Muito boa noite, senhores vereadores. Estamos começando a 16ª sessão ordinária do dia 20 de maio de 1996. Câmara dos Vereadores de Araçatuba, Estado de São Paulo. Solicito ao senhor secretário que proceda à chamada nominal dos senhores vereadores. Aimoré Chiquito Ortega, presente. Antônio Carneiro da Silveira, ausente. Arlindo Mariano de Araújo Filho, presente. Bonifácio Campaner, presente. Clemente Cavazana, presente. Eduardo Pinheiro Lóis, presente. Hélio Corrêa, ausente. Joaquim Pereira de Castilho, ausente. José Américo do Nascimento, ausente. Lucas Barbosa da Silva Filho, presente. Luiz Antônio Boato, ausente. Mário Mardegan, presente. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza, presente. Raul Silva, presente. Adami Kawata, presente. Teuclim Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores, senhor presidente. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos da 16ª sessão ordinária do quarto ano da 11ª legislatura da Câmara dos Vereadores de Araçatuba. E de início, em conformidade com a resolução número 1167, de 11 de abril de 1994, convidamos o vereador Bonifácio Campaner para proceder à leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Salmo 128. Bem-aventurado todo aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera no interior da sua casa, os seus filhos como plantas de oliveiras ao redor da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. De Sião o Senhor te abençoará, verás a prosperidade de Jerusalém por todos os dias da tua vida, e verás os filhos dos teus filhos, e a paz seja sobre Israel. Amém. Passamos ao grande expediente, colocando em conformidade com o artigo 147-A do Regimento Interno, em votação a ata da sessão anterior, que encontra à disposição dos senhores vereadores até o final do grande expediente, sendo que, não havendo nenhuma manifestação contrária, ela será considerada aprovada. Solicito ao primeiro secretário da mesa, Raul Silva, que proceda à leitura das correspondências recebidas do Executivo. Correspondências do Executivo. 1. Ofício número 001-04-203-96. Encaminha cópia da portaria GP número 079-96, de 10 de maio de 96, que constitui a comissão de elaboração da lei de zoneamento de código e código de obras. 2. Ofício 001-04-245-96. Envia resposta ao requerimento 148-96 de autoria do Edil Antônio Carneiro da Silveira. 3. Ofício SE 303-96 da Secretaria Municipal de Educação. Indica o nome da professora Elza Rita Maria Gomes, chefe do Serviço de Educação e Ensino Pré-Escolar, como representante da Secretaria de Educação para compor a comissão de julgamento do concurso Pequeno Cidadão. 4. Ofício número 001-004-3696, envia resposta ao requerimento do vereador Luiz Antônio Boato. Ofício 001-0492-96, envia resposta às indicações números 205-96, do Edil Bonifácio Campaner, 131-207-208-96, do Edil Joaquim Pereira de Castilho. Solicito ao senhor secretário a leitura das correspondências recebidas como respostas de matérias aprovadas pelo Legislativo. Correspondências de diversos. 01. Senador Sérgio Machado, líder do PSDB, envia resposta ao requerimento 131-96 do Edil Antônio Edivaldo Costa. 2. Monza Autoescola Despachante, envia resposta ao requerimento 160-96, de autoria do vereador Clemente Cavazana.
Solicito ao secretário a leitura na íntegra de documentos diversos. Senhor presidente, encaminhamos a vossa excelência em apenso cópia da portaria GP número 07996, de 10 de maio de 96, que constitui a comissão de elaboração da lei de zoneamento e código de obras nos termos da legislação vigente. Na ausência de outro particular para o ensejo, firmamos-nos atenciosamente Domingos Martins Dorfato, prefeito municipal. Senhor presidente, em atendimento ao ofício em epígrafe, vimos pelo presente indicar a vossa excelência o nome da professora Elza Maria Gomes, chefe do Serviço de Educação e Ensino Pré-Escolar, como representante da Secretaria de Educação para compor a comissão julgadora do concurso Pequeno Cidadão. Na oportunidade, apresentamos os protestos de estima e apreço. Atenciosamente, professor Ariovaldo Ferreira Coelho, secretário de Educação interino. Solicito ao senhor secretário a leitura das correspondências recebidas de diversas. Bidrim, Consultoria e Treinamentos Limitada, encaminha impresso sobre seminário para servidores públicos em São Paulo, Rio de Janeiro, bem como ficha de inscrição. 2. Editora NDJ Limitada, encaminha impresso referente a programa de simpósios, bem como ficha de inscrição. 3. Editora NDJ Limitada, envia impresso sobre primeiro seminário de Direito Municipal Brasileiro e terceiro seminário nacional do Direito Administrativo, de 9 a 4 de junho de 96, em Belo Horizonte, MG. Delegacia de Ensino de Araçatuba envia resposta em atenção ao ofício 174-96 desta Casa, indicando a professora Verônica Ornelas Arimizo, a fim de compor a comissão do concurso Pequeno Cidadão. 5. Câmara Municipal de Bastos envia cópia da moção número 02096, de autoria do vereador Seijiro Oda. 6. IBAN envia correspondência a respeito da remuneração de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. 7. Unesp, Campus de Araçatuba, Faculdade de Odontologia, envia impresso a respeito dos cursos de especialização que oferece. 8. Convite para a primeira Conferência Municipal de Saúde a realizar-se nos dias 17 e 18 de maio de 96 no SENAC. 9. Senador José Eduardo Dutra, comunicando que assumiu a liderança do PT no Senado Federal, em substituição ao senador Eduardo Suplicy. 10. Revista do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, envia exemplar número 75, referente a janeiro e fevereiro de 94. 11. Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba, seu ofício SC-116-96, cientificando esta casa da situação financeira extremamente caótica em que se encontra Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba. 12. Contato de amizade sentimental, solicitando nome, endereço e características de quem deseja se corresponder. Leitura do projeto de lei do Executivo. Senhor Presidente, a Prefeitura Municipal de Araçatuba, autorizada pela Lei Municipal 2806, de 2 de maio de 97, mantém convênio com a Direção Regional de Saúde, visando o fornecimento de merenda escolar para as crianças do Centro de Convivência Infantil. Conforme expediente anexo, reivindica a prorrogação do referido convênio, que por termo aditivo se encerra 18 de maio de 96. Finalizando, solicitamos que a matéria seja apreciada dentro da maior urgência possível, sem embargo do prazo de 45 dias. Em ensejo, renovamos protesto de estima e consideração, subscrevendo-nos. Domingos Martins Dorfato, prefeito municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis a esse projeto permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, para conter a carência habitacional, sempre com o aval desse Poder Legislativo, temos lançado programas habitacionais inéditos e incentivado
a construção de casas populares por meio de cooperativas e companhias. A Secretaria de Habitação do município, com recursos obtidos com a manutenção da área azul, muito tem feito nessa área, abrigando diversas pessoas que viviam em favelas e bairros e barracos, hoje possuindo seu teto próprio. Pretendemos agora atender a classe dos trabalhadores desta prefeitura, na qual se registra um grande número de pessoas carentes e sem casa. Assim, estamos submetendo a apreciação dessa edilidade ou incluso projeto de lei que visa desafetar áreas de terra do Jardim Planalto, visando seu parcelamento e futura transferência às famílias de funcionários. Domingos Anderfato, prefeito municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, com a revogação da Lei Municipal 4551 de setembro de 95, ficou o Executivo Municipal autorizado a celebrar convênio com a Associação dos Pequenos Produtores Rurais da Microbacia de Água Limpa, objetivando a implantação e desenvolvimento do programa Fruticultura. Após estudos pela Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente, constatou-se a necessidade de adequação do vencimento do convênio à época da colheita, tendo em vista a demora da liberação dos recursos para a questão de mudas e, consequentemente, o atraso no plantio de lavouras. Assim, determinamos a elaboração da matéria anexa, qual submetemos a apreciação dos senhores vereadores, que autoriza o Executivo Municipal a prorrogar o prazo de vigência do convênio DCP 151-95. Solicitamos urgência na apreciação da matéria, conforme nos faculta 42 da Lei Orgânica do Município. Domingos Martins Adorfato, prefeito municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, o Centro Espírita de Umbanda Ogum Beira Mar, com sede provisória na rua Rio de Janeiro 490, no bairro Vila Mendonça, declarada de utilidade pública através da Lei Municipal 3435 de março de 91, solicita do Executivo Municipal recursos financeiros na ordem de R$ 2.000, objetivando o término de seu templo de oração na Avenida Dorim Peneia. Trata-se de entidade devidamente registrada, fundada em outubro de 90. Pretendemos subvencioná-los no montante pleiteado e, para tanto, necessitamos da autorização legislativa. Solicitamos ainda que o projeto de projeto de lei se dê dentro da urgência possível, sem embargo de 45 dias, que lhes faculta a lei número 40, o artigo número 42 da Lei Orgânica do Município de Araçatuba. Ao ensejo, renovamos a Vossa Excelência e demais pares protestos de estima e apreço. Domingos Martins Anderfato, prefeito municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, a Prefeitura Municipal de Araçatuba construiu o prédio destinado à instalação e funcionamento do Instituto Médico Legal, em área de terra situada no Jardim Nova York, doada gratuitamente pelo senhor Elísio Gomes de Carvalho. Pretendemos doá-lo ao governo do Estado, com seu respectivo lote de terreno, objetivando o início de suas atividades, o que vem sendo aguardado por longo período. Todos nós sabemos da importância que tem seu funcionamento. Face às razões supra, temos certeza que os senhores vereadores aprovarão nossa pretensão, que consta a matéria capeada pelo presente. Finalizando, solicitamos urgência, sem embargo de 45 dias, que nos faculta o artigo 42 da Lei Orgânica do Município. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos projetos de lei do Legislativo. Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. O artigo 2º da Lei Municipal de 4.745, de 29 de abril de 1900, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º. Os contribuintes que efetuaram o pagamento dos tributos na forma vista, à vista ou parcelada, para não serem penalizados, serão compensados das importâncias pagas à maior, na mesma proporção que prevê a presente lei, na contribuição de IPTU e taxas para o exercício 97. Esta lei entrará em vigor na data de publicação. Eduardo Pinheiro Lóis, vereador PMDB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei declara de utilidade pública a Associação Senara, Centro de Astronomia da região de Araçatuba. Artigo 1º. Fica declarada de utilidade pública a Associação Senara, Centro de Astronomia da região de Araçatuba, entidade sem fins lucrativos,
com sede à rua Almirante Barroso, 505, apartamento 102, na cidade de Araçatuba, estado de São Paulo. Esta lei entrará em vigor na data de publicação, revogam-se disposições de contrário. Sala de sessões, maio 96, Pedro Martínez de Souza, vereador, PL. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao secretário Raul Silva que proceda à leitura dos projetos de decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo denomina Miguel Lopes a rotatória existente na Avenida Odorino Perenha, em frente ao Araçatuba Country Club. Fica denominada Miguel Lopes a rotatória existente na Avenida Odorino Perenha, em frente ao Araçatuba Country Club. Decreto legislativo entra em vigor na data da publicação, revoga as disposições de contrário. Clemente Cabazano, vereador, PMDB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário Raul Silva que proceda à leitura e votação de requerimentos que solicitam a inclusão de projetos na pauta da ordem do dia em caráter de urgência. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário na forma regimental urgência para discussão e votação do projeto de lei 129/96, que se encontra em tramitação nessa casa, sala de sessões, maio 96, vereador Nilo Iqueda, PRP. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para votação do primeiro requerimento de urgência. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário na forma regimental urgência para discussão e votação do projeto de lei 130/96 do Executivo Municipal, que se encontra em tramitação nessa senhor casa, vereador Nilo Iqueda, PRP. Solicito então que o vereador secretário Mário Mardegão proceda a chamada nominal para urgência do primeiro requerimento e depois nós faremos do segundo. Aimoré Chiquito Ortega, sim. Antônio Carneiro da Silveira, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Bonifácio Campané, sim. Clemente Cavazana, sim. Eduardo Piero Lois, sim. Hélio Correa, sim. Joaquim Pereira de Castilho, sim. José Américo do Nascimento, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato, sim. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, sim. Pedro Martinez de Souza, sim. Raul Silva, sim. Sim. Tadami Kawata, sim. Teucli Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 votos, sim, senhor presidente. Aprovado por 16 votos. Agora solicito ao senhor secretário, então, que proceda a chamada nominal para votação do segundo requerimento de urgência. Aimoré Chiquito Ortega, sim. Antônio Carneiro da Silveira, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Bonifácio Campané, sim. Clemente Cavazana, sim. Eduardo Pinheiro Lois, sim. Hélio Correa, sim. Joaquim Pereira de Castilho. Joaquim Pereira de Castilho, sim. José Américo do Nascimento, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato, sim. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, sim. Pedro Martinez de Souza, sim. Raul Silva, sim. Tadami Kawata, sim. Teucli Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 votos sim, senhor presidente. Aprovado por 15 votos. 16 votos. 16 votos. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental urgência para discussão e votação do projeto de lei número 131-96 do Executivo Municipal, sala de sessões, maior 96, vereador Nilo Liqueda, PRP. Solicito ao secretário que proceda a chamada nominal para a votação do terceiro requerimento de urgência. Aimoré Chiquito Ortega. Sim. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cambané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Sim. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Sim. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Sim. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Sim. Sim. Tadami Kawata. Sim. Teucli Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 votos sim, senhor presidente. Aprovado por 16 votos. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário na forma regimental urgência para discussão e votação do projeto de lei 156-96 do Executivo Municipal. Vereador Nilo Liqueda, PRP. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para a votação do quarto requerimento de urgência. Aimoré Chiquito Ortega. Sim. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Campané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Sim. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Sim. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Sim. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Sim. Sim. Tadami Kawata. Sim. Teucli Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 votos sim, senhor presidente. Aprovado por 16 votos. Não é que é largo. Solicito ao secretário Raul Silva que proceda à leitura dos requerimentos diversos de vereadores. Senhor presidente, considerando as dificuldades encontradas pelos alunos que residem no Jardim São José, considerando que a principal dificuldade encontrada é a distância, considerando que as dificuldades contribuem para o aumento de evasão, considerando a existência de uma unidade do SIAC no Jardim São José, requeremos o ouvido plenário na forma regimental, ser oficial do senhor prefeito municipal, doutor Domingos Martins Andorfato, e ao prefeito deputado federal, doutor Jorge Marulho Neto, solicitando que interceda junto à Delegacia Regional de Ensino, visando a criação do curso segundo grau no SIAC. O requerimento... Vereador Joaquim Pereira de Castilho, PL, PFL. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, aprovados. Senhor presidente, considerando que o bairro Etelco Turrini está localizado distante da nossa cidade, considerando que os moradores citados do bairro estão pleiteando várias benfeitorias, considerando a Telesp tem procurado atender sempre que possíveis reivindicações da nossa população, requeremos ouvir do plenário na forma regimental ofício à Telesp solicitando a instalação de um aparelho de telefone público tipo Orelhão no bairro Telco Turrini, mais precisamente de fonte e-mail. Antônio Carneiro da Silveira, PSDB. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, seja oficiado ao Grupo Técnico de Vigilância Sanitária da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, solicitando que nos informe o seguinte: qual a avaliação feita na Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba quanto ao setor de hemodiálise? Luiz Antônio Boato, vereador PT. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo se manifestar em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, seja oficiado ao prefeito municipal, informa o seguinte: qual o valor mensal repassado para as escolas para pagamento de bolsa de estudo, bem como em uma das escolas e o valor correspondente? Vereador Luiz Antônio Boato, PT. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estou,
Aprovado. Senhor presidente, considerando que no último dia 10 de maio realizou-se no auditório do Senac o seminário da Satuba preparado para investidor, organizado pela Secretaria da Indústria, Comércio e Abastecimento, na pessoa do seu secretário, Dr. Walter Ishida, e seu diretor, o senhor Carlos Antônio Faria de Souza. Considerando o brilhantismo desse evento, que contou com a participação de empresas estatais, empresários técnicos, inclusive o secretário de Ciência e Tecnologia, considerando a sua importância para o desenvolvimento socioeconômico de Araçatuba, considerando as tendências de globalização que vão suprimindo as fronteiras comerciais e a necessidade de integração e participação cada vez maior no Mercosul, considerando a necessidade de promover e divulgar nossa potencialidade, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, vote aplauso à Secretaria da Indústria, Comércio e Abastecimento, SICA, ao seu titular, Dr. Walter Ishida, e ao seu diretor, o senhor Carlos Antônio Farias de Souza, e que deste nosso ato seja dado ciência aos homenageados, Luiz Antônio Boato, vereador PT. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar, em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, considerando que no exercício de nossas funções, como promotor público, o doutor Ulisses Boiatti sempre demonstrou a parte de seu sólido conhecimento e efetivo interesse pelos problemas da coletividade, considerando que durante sua permanência à frente da 2ª Promotoria de Justiça de Araçatuba, terceira em trânsito por mais de 11 anos, deixou marcas indeléveis em sua atuação sóbria e correta, considerando que ao lado de sua esposa, senhora Ivanilde Martins Boiatti, constitui uma família feliz, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja consignado em atas de nossos trabalhos legislativos, voto de aplauso ao doutor Orides Boiatti, digno promotor público, pelos relevantes serviços prestados à nossa comunidade. Vereador Clemente Cavazana, PMDB. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar, ele está em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, a baixa luminosidade existente no cruzamento das ruas Oscar Rodrigues Alves e Silva Jardim, considerando a presença de árvores de grande porte no local, considerando que esses fatores têm levado elementos de má índole a permanecer no local no período noturno, transformando-o em ponto de encontros, considerando que as reclamações levadas ao nosso conhecimento pelos moradores das proximidades sobre a atividade desse mesmo local, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja oficiado ao CPAE-5, solicitando a providência no sentido de reforçar o policiamento naquela área. Sala de sessões, 15 de maio de 96, Aimoré Chiquito Arquidá, vereador PL. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo se manifestar, em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando os recentes investimentos da Rede Pão de Açúcar em sua loja de Araçatuba, visando a proporcionar maior comodidade e conforto aos seus clientes, considerando a ampla variedade de produtos nacionais importados disponíveis na loja de nossa cidade, que equipara o Pão de Açúcar aos supermercados dos países do primeiro mundo, considerando que esta grande variedade de produtos, aliada à modernização, as facilidades ali encontradas, fruto do trabalho competente do seu gerente, senhor Tacílio Pedroso e equipe, levaram a loja de Araçatuba a uma posição invejável, considerando comprovada pela preferência do público consumidor, considerando que a conjugação dos elementos preço, qualidade e produtos e preços no atendimento contribuem para o Pão de Açúcar ser um dos mais tradicionais de nossa cidade, requeremos, ouvido plenário na forma regimental, seja consignado em atas de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao Pão de Açúcar pelos investimentos efetuados em sua loja de Araçatuba, e que deste nosso ato seja dada ciência à homenageada Avenida Brasília 1177. Vereador Moraes Chiquito Ortega, PL. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo se manifestar, em votação. Os vereadores que forem de acordo permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, considerando que faleceu no último dia 14 de maio de 82, o senhor Hiromi Kiwada, considerando que o senhor Hiromi deixa a esposa, a senhora Nishiko Kiwada e os filhos Sakiko, Kiyo, Masumi, Ayako e Koji, considerando que o seu passamento causou profunda consternação a quantos são seus amigos e admiradores, considerando finalmente que esse legislativo cabe homenagear ainda que postumamente todos aqueles que tiveram passagem digna de nossa comunidade e contribuíram para o engrandecimento do nosso município, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja consignado em atos do nosso trabalho legislativo, um voto de profundo pesar pelo espaçamento do senhor Hiromi Kiwada. Tadami Kawata, vereador PTB, Nilo Ikeda, vereador PRP. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, considerando que Araçatuba tem acompanhado o desenvolvimento de uma empresa genuinamente local, voltada para a prestação de serviço de buffet, em inúmeras reuniões festivas, filantrópicas e promocionais, sempre com presteza, qualidade e alto serviço. Considerando que à frente do buffet J. Souza está o seu proprietário, o senhor José de Souza, alicerçando seu profícuo trabalho de vem atender na própria família,
além de inúmeros funcionários que lhe dão o respaldo devido. Considerando que a norma do senhor José de Souza destinar boa parte de seus serviços graciosamente às entidades de benemerência, sempre com a mesma dedicação de toda a sua equipe, como faz para os grandes acontecimentos sociais que tem a oportunidade de responsabilizar-se. Considerando que a este legislativo cabe homenagear quando se propugna pelo bem-estar da comunidade, ombreando-se as grandes realizações da cidade, nada deixando a desejar. Requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja consignado em atos de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao senhor José de Souza, extensivo a toda a família e equipe, cuja relação segue anexa, e que deste nosso ato seja dada ciência aos homenageados. Salações 20 de maio de 96, Raul Silva, vereador PMDB. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo se manifestar, está em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, aprovados. Solicito ao senhor secretário, melhor, submeto a apreciação do plenário, que seja para que o senhor secretário proceda à leitura de projetos de lei, já que houve inversão na pauta. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovados. Solicito ao vereador Raul Silva que proceda à leitura de projetos de lei. Senhor presidente, são matérias diversas, que alguns até por omissão nossa, que foi misturado, então solicitamos a vossa excelência autorização para ler todas as matérias de todos os vereadores. Projeto de resolução. Constitui a comissão especial de 3 vereadores para vistoriar as máquinas e equipamentos pertencentes à Secretaria de Obras e Serviços Públicos e da outras providências. Artigo 1º. Fica constituída uma comissão especial de 3 vereadores para vistoriar as máquinas e equipamentos da SOSP. A comissão especial que trata o artigo anterior terá prazo de 60 dias para apresentar relatório ao plenário. As despesas com a execução dessa reunião ocorrerão por conta de verbas próprias. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação, José Américo Nascimento, vereador PTB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Proíbem a plantação de catracas eletrônicas nos ônibus do sistema de transporte coletivo da cidade de Araçatuba e da outras providências. Artigo 1º. Fica proibida a implantação de catracas eletrônicas nos ônibus do sistema de transporte coletivo de Araçatuba. Esta lei entrará em vigor na publicação. Artigo 3º. Revoga as disposições contrárias. Vereador Joaquim Pereira de Castilho, PFL. O presente, consultamos o plenário se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Institui o programa Segurança em Parques, Praças e Jardins Municipais da outras providências. Artigo 1º. Fica instituído o programa Segurança em Parques, Praças e Jardins Municipais a ser promovido pelo Poder Público Municipal. Fica permitido ao Poder Público promover formas de parceria com a iniciativa privada e com entidades representativas da sociedade para a construção e manutenção dos postos de vigilância criados pelo presente programa. As despesas com a execução dessa lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Esta lei entrará em vigor na data de publicação, revogadas as disposições em contrário. Joaquim Pereira de Castilho, vereador PFL. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Instituto de transporte gratuito para as pessoas portadoras de deficiência visual. Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. As pessoas portadoras de deficiência visual ficam isentas do pagamento das tarifas cobradas pelas empresas concessionárias do Serviço de Transporte Coletivo de Araçatuba. A isenção de que trata o artigo anterior se fará através da expedição pela concessionária de credenciais específicas e próprias para deficientes visuais. Parágrafo 1º. A expedição das credenciais será feita após análise do requerimento do interessado dirigido à Prefeitura Municipal. Parágrafo 2º. O requerimento que trata o artigo anterior poderá ser feito diretamente pelo interessado ou por suas entidades ou associações que atendam os portadores de deficiência visual. Parágrafo 3º. Os requerimentos que vierem de contestados médicos comprovando a deficiência poderão ser despachados diretamente pelo Prefeito Municipal ou concessionário. Artigo 3º. A isenção do pagamento das tarifas de transporte será extensiva aos acompanhantes, guias, dos portadores. Parágrafo 1º. Fica dispensada a exigência de credencial para os acompanhantes. Artigo 4º. Essa lei entrará em vigor na data da publicação, revogadas as disposições contrárias. Antônio Carlos Sabira, vereador PSDB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Autoriza o Executivo Municipal a celebrar convênio com a América Futebol Clube e da outras providências. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado a celebrar convênio com a América Futebol Clube visando a instalação de um posto de atendimento odontológico na sua sede social. Artigo 2º. As despesas decorrentes da celebração desse convênio correrão por conta dos recursos orçamentários. Esta lei entrará em vigor na data da publicação e revogada as disposições contrárias. Vereador Antônio Carreiro da Silveira, PSDB. Consultamos o plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo. Denomina a professora Esther Gazzone e meia situada no conjunto habitacional Inda Mandarino. Artigo 1º. Fica denominada professora Esther Gazzone, Escola Municipal de Educação
infantil, situada no conjunto habitacional Hilda Mandarino. Esse decreto entrará em vigor na data de publicação. Lucas Barbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo, denomina professora Suzana Echelon Ortiz, a EME situada no Jardim Presidente. Fica denominada a professora Suzana Echelon Ortiz, a Escola Municipal de Educação Infantil, EME situada no Jardim Presidente. Lucas Verbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Denomina professor Cláudio Evangelista Teixeira, EME situada no Jardim Alvorada. Fica denominada professor Cláudio Evangelista Teixeira, Escola Municipal de Educação Infantil, EME situada no Jardim Alvorada. Lucas Verbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina professor Luiz Bertolucci, EME situada no Jardim Monte Carlo. Fica denominado professor Luiz Bertolucci, Escola Municipal de Educação Infantil, situada no Jardim Monte Carlo. Lucas Arosa, seu filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis a esse projeto permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina professor Norma Gazzoni Martins, EME situada no Jardim Icaraí. Fica denominada a professora Norma Gazzoni Martins, Escola Municipal de Educação Infantil, EMEI, situada no Jardim Caraí. Lucas Barbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina professora Hélia Pinho Limongo, a EMEI, situada no Jardim Esplanada. Fica denominada a professora Hélia Pinholi Mungo, a Escola Municipal de Educação Infantil do Jardim Esplanada. Lucas Barbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina a professora Sônia Maria Correia, a EME, situada no Jardim Pinheiro. Fica denominada a professora Sônia Maria Correia, Escola Municipal de Educação Infantil, EME, situada no Jardim Pinheiro. Lucas Barbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário, se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Eu gostaria de certificar as comissões para agilizar, na hora que tem os processos na mão, não demorar para dar resposta, pois hoje nós temos somente 2 itens na pauta. E as comissões estão amarrando um pouco, certo? Então, a Câmara Municipal de Araçatuba tem 2 itens devido as comissões que estão demorando a dar parecer. Encerrado o grande expediente, passamos ao pequeno expediente. Com a palavra o vereador José Américo do Nascimento. Dispensa. Vereador José Américo do Nascimento, dispensa. Lucas Barbosa da Silva, dispensa. Vereador Luiz Antônio Boato, dispensa. Encerrado o pequeno expediente, passamos à ordem do dia. O primeiro item é a discussão única do projeto de lei número 129/96, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com a Trade Point de Campinas. A assessoria jurídica em caráter de urgência exarou parecer pela legalidade. Solicita ao secretário Raul Silva que proceda à leitura do parecer. O projeto de direito local veio minutado. Pela legal, nosso parecer só o melhor juiz, José Corrêa Novarese. Pela Comissão de Justiça, o vereador Hélio Correia, o presidente, exara parecer pela legalidade. Solicitamos parecer do vereador Clemente Cavazana. Legalidade. Vereador Tadami Kawata, pela legalidade. Solicitamos o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Vereador Eduardo Pinheiro Lóis. Favorável. Vereador José Américo do Nascimento. Favorável. Vereador Lucas Barbosa. Favorável. Solicitamos parecer da Comissão de Comércio, Indústria e Abastecimento. Vereador Tadami Kawata, favorável. Vereador Clemente Cavazana, favorável. Vereador Pedro Martinez de Souza Pereira, favorável.
O projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir o projeto está em votação. Em votação do artigo 1º ao 4º, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto em grupo, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Segundo item, discussão única do projeto de lei número 130/96, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a fornecer complementação alimentar ao Centro de Convivência Infantil da Divisão Regional Agrícola de Araçatuba, o DIRA. Em caráter de urgência, a assessoria jurídica exara parecer pela legalidade. Solicitamos, senhor secretário, que proceda a leitura do parecer. É um projeto de cunho social, conforme explicita a mensagem do Legislativo, do Executivo, PL Legal. O nosso parecer, senhor Armando Juiz, José Corrêa Novarese. Pela Comissão de Justiça, o vereador Hélio Corrêa, presidente, exara parecer pela legalidade. Pela comissão, solicitamos o parecer do vereador Tadame Kawata. Favorável pela legalidade. Vereador Clemente Cavazana, pela legalidade. Solicitão parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Eduardo Pinheiro Lóis. Favorável, vereador José Américo, do Nascimento. Favorável, vereador Pedro Martinez de Souza Pereira. Favorável. Solicitamos parecer da Comissão de Saúde, Previdência e Assistência Social, vereador Joaquim Pereira de Castilho. Favorável. Vereador Eduardo Pinheiro Lóis. Favorável. Vereador Luiz Antônio Boato. Favorável. O projeto está em discussão, ninguém querendo discutir. O projeto está em votação. Em votação do artigo 1º ao 3º, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto em grupo, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Terceiro item, é a discussão única do projeto de lei, número 131/96, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a celebrar convênio com a Fundação Mirim de Araçatuba, objetivando o funcionamento da EMEI Camilo Tomás Rizki em suas dependências. Assessoria jurídica em caráter de urgência, exara parecer pela legalidade. Solicitamos ao secretário Raul Silva que proceda à leitura do parecer. Trata-se de renovação de convênio conforme minuta em anexo. Na matéria de competência do Executivo, PL Legal, nosso parecer, só o melhor juízo, José Corrêa Novarez. Pela Comissão de Justiça, o vereador Hélio Corrêa, presidente, exara parecer pela legalidade. Solicitamos o parecer dos demais integrantes da Comissão de Justiça, vereador Clemente Cavazana. Legalidade, vereador Tadame Kawata. Legal. Solicitamos o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, Eduardo Pinheiro Lóis. Favorável, José Américo do Nascimento. Favorável, Pedro Martinez de Souza Pereira. Favorável, o projeto ninguém está em discussão. Ninguém querendo discutir, o projeto está em votação. Em votação do artigo 1º ou 3º, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, projeto em grupo. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Quarto item, discussão única do projeto de lei número 156/96, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a celebrar convênio com a Direção Regional de Saúde de Araçatuba, objetivando o fornecimento de gêneros alimentícios complementares. A assessoria jurídica exara parecer pela legalidade. Solicita ao secretário Raul Silva que proceda a leitura do referido parecer. PL visa autorizar o Executivo a celebrar convênio com a Direção Regional de Saúde de Araçatuba, com a finalidade de dar prosseguimento ao convênio que vai se expirar no dia 18 de maio do corrente ano, firmado através da Lei Municipal 2806 de maio de 87. A lei orgânica do município de Araçatuba, pessoal, artigo 8º, item 14, dá o fulcro para tal obtenção. PL legal, nosso parecer, senhor Manuel Júlio, José Corrêa Novarez. Solicitamos o parecer da Comissão de Justiça, vereador Hélio Corrêa. Pela legalidade, vereador Clemente Cavazana. Pela legalidade, vereador Tadame Kawata. Pela legalidade, pela Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Eduardo Pinheiro Lóis. Pela legalidade, favorável, vereador José Américo Nascimento, favorável. Vereador Pedro Martinez de Souza Pereira, favorável. Solicitão parecer da Comissão de Saúde, Previdência e Assistência Social, vereador Joaquim Pereira de Castilho, favorável. Vereador Eduardo Pinheiro Lóis, favorável. Vereador Luiz Antônio Boato, favorável. O projeto está em discussão, ninguém querendo discutir. O projeto está em votação. Em votação do artigo 1º ou 3º, os vereadores que forem forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, projeto em grupo. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado.
Quinto item. Segunda discussão do projeto de lei número 080/96, de autoria do vereador Antônio Edivaldo Costa. Institui os Jogos Interbairros da cidade de Araçatuba e das outras providências. O projeto já foi aprovado em primeira discussão, sem emendas, durante a 15ª sessão ordinária realizada em 13 de maio do corrente. O projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em grupo. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Sexto item. Discussão do projeto de lei número 087/96, de autoria do vereador Joaquim Pereira de Castilho. Institui a semana de prevenção de tratamento da verminose no município de Araçatuba e das outras providências. O projeto já foi aprovado em primeira discussão, sem emendas, durante a 15ª sessão ordinária, realizada em 13 de maio do corrente. Ninguém querendo discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em grupo. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Senhores vereadores, sob a bênção de Deus, damos por encerrado a 16ª sessão ordinária do dia 20 de maio de 96. Tenham todos os senhores uma boa noite.